Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10 Protector of Earth. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos nessa, né? No vídeo anterior a gente parou nessa parte aqui, né? Ixi, agora essa é perigosa, viu? Boa XLR8. Vamos lá, toma na cara. Dança. Tem mais. Opa. Aí, galera, deixa eu mostrar para vocês um ataque novo aqui do droga. Droga, é um idiota. Como eu dizendo, um ataque novo do Chama. Viu? É tipo um cuspe de dragão, tá ligado? Muito legal. Saia. Muito legal. Tá pegando fogo, bicho. Opa. Eita, quatro braços, vai. Não morre, bem. Eita. Gostei. Tem mais? Opa! Tchau! Oxe, isso foi rápido, né? Ah, oh.
Corta, droga. Cuidado com isso aqui, é barra pesada. Tchau. Vamos mandar eles pra lua. Ai. Nossa, tem muitos. Bora. Vamos para a lua. Manda eles pra lua. Nossa, são muito fortes. Pra cá. Ai, nossa. Os caras estão pegando pesado, viu? Tchau, vai pra lua. Vou mandar isso pra lua. Ai, Fodão! Ai. Nossa, não, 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 não! Ai! E morreu. Oh, meu Deus, qual é difícil. Poxa, esse filho da mãe não morreu. Beleza. Tell me, what's going on here? Whose drones are those? We were making haste toward the area known as 51. Lord Enoch leads our campaign there to smite the off-world infestation. Enoch is taking over Area 51? He seeks only to emancipate it. Lord Enoch will use the technology therein to power a weapon of worldwide deliverance. To stop the Forever Knights is to deprive the Earth of its last, best hope.
should find him before he makes a bad situation even worse. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. E no próximo episódio a gente vai pra essa fase da área 51. Ó, galera. Aí no próximo episódio a gente vai... A gente vai jogar com Dark Hero. Aí, ó. Então é isso, falou e tchau.